Cá, vamos fugir, agora é a hora. As celas foram abertas, os policiais foram embora. Caraca, vocês também conseguiram abrir a cela de vocês? A minha tá aberta. Nossa, a Pandinha já tá fantasiada pra ninguém perceber quem ela é. Mas Meu é Deus do claro, é que céu. estratégia pra fugir. Ah, tá certa. Me arruma fantasia também, não tem nenhuma aí não? Ih, eu só consegui essa e foi cara, viu? Ah, não. Meu. Então vamos. Eu vou com o meu saquinho mesmo amarelo aqui. Amarelo Ah, não, eu laranja. acho que é Ah, por aqui. Vem bora. aqui, Caio Pandinho. Eu acho que é por aqui. Por A gente tem aqui? que subir. É. Nossa. Meu Mas Deus. se a polícia estiver lá fora? Eu vou Ai. abaixado pra ver, calma. Vai abaixado. Devagarzinho, devagarzinho. Baixado. Eu também Olha vou, eu também aqui. vou. Tem ninguém pra Nossa! passar. Ai! Pera, vai. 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 Será que tem comida? Cuidado, cuidado, cuidado. Ai, será que aqui tem alguém? Será que aqui tem alguém? Ali fora, ali Tá eu tô vendo. vazio! Tá acontecendo alguma coisa. Eu tô vendo o matinho, Nossa. eu tô vendo o matinho! Cara, Vai vamos devagar, correr antes que cá. eles fechem a porta. Passa, vem, Pedinho. Vem, Aí, Pandinha. aí. A gente precisa do cartão da polícia. Onde a Como gente é vai que a gente conseguir vai esse cartão? conseguir? A gente tem Será que que não não tem tem nenhum nenhum policial policial? por aqui? Então, a Vem gente tem. cá, me segue. Vamos Meu Deus. bolar uma estratégia pra fugir. Então Nossa, eu tô vem. na esteira aqui, ó. Vou fazer academia. Vem, Gustavo! Você quer fugir Não, ou quer Gustavo, a gente fazer? precisa fugir! Bora, Eu tenho que ficar bora, bora! forte e sair. Segue a cá! Segue, me segue. Vem cá. É só você seguir quem tá de laranja. Ah, quer dizer, todo mundo tá de laranja, né? É só você. Aquele ali não quer fugir, ó. Segue a pessoa que tá de rabo. A única que tem rabo aqui é a Pandinha. Vem, Gustavo! Estou aqui, vai. Vai, e agora? Tem que bater aqui. Tem Vai, que bate, bater? bate. Bate, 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 tem que quebrar. Calma, bate. você quer que eu bato? Quer que eu bato? Não, só Vai, não me bate. abriu, abriu! Abriu, vem cá. Beleza. Vai! E Ai, agora? cá, quase, tu fica pra Quase fora. que eu Vem, fiquei. vem, vem. Vem, Eu Gustavo, perdi o vem. trem, Ô, Gustavo, Gustavo, vem cá. seguinte, presta atenção. Vamos seguir a Pandinha porque ela já fugiu várias vezes, então ela já sabe dos esquemas. Mas tem um Já? problema. Ah. Descobriram o nosso plano. Agora aqui não tem mais um buraco pra fugir. Mas calma, a gente tem E que. agora? A gente tem que abrir o Tem buraco. um Foge, buraco. foge, foge, vai. Tem um buraco. Agacha. Agacha, Gustavo. Vai, Vai, tem que levantar de ah, novo, vai. vai. Ai, aí. Vai, Eu levantei, Gustavo. passei. A Obrigado, polícia! vai. Só vai vem, carro! pô. Vamos Calma. fugir. Não. Não. O que que aquele cara fez? Não pode ser por Sai. aí. Não, Gustavo, você que é elétrica. Não, cara, não faz por Passei. aí. Meu Vou Deus, passar esse aí. plano. Elétrica, fica cá. Vamos, Dá pra vamos, vamos. passar? Fica. Agora espera a Pera gente aí, aí. Gustavo. Vai. A polícia não tá aqui, calma. Vem cá. Calma. Vamos fugir por aqui. Gustavo é Meu louco, Deus. pulou a cerca elétrica, meu Ah, Deus. eu sou maluco. Vem cá, cuidado. Vamos. Não faz muito barulho. Beleza, fugimos. Agora a gente precisa de um carro. Quem vai dirigir? Quem vai Meu Deus. dirigir? Eu dirijo, eu tenho Vai. carteira. Tem certeza? Tenho, eu tenho Tá bom, carteira. então. Vamos lá. Então bora, Ai, meu bora. Deus. Tô correndo. Vamos. Tô Mas tem um correndo. problema. Eu acho que o cara vai Ai! de. Ai, o cara vai Tá, atropelar a cuidado, gente. estão. Tem Aí vaga alguém pra vai no duas. carro Só com cabem ele. duas Alguém tem pessoas. um carro com Com ele. vocês dois juntos, eu vou logo atrás. Não Vai, se preocupa, Gustavo. vou pegar o Vai, meu carro. Pandinha, Onde bate que eu tenho asa e vem que ir? atrás. Vou pegar aqui o meu carro. Beleza, já tô com o meu carro. É só Vamos. ir reto, Pandinha? Só reto, vai. Reto. Meu carro não quer andar, gente. Ai, caraca. Espera a Pandinha, Gustavo. Para. Freia, Gustavo, freia. Ei, ai, o cara passou aqui. Freia, É você, Gustavo. Não, eu É, eu vou embora. O Gustavo é louco. Ele tá querendo me ando. levar, sei lá pra Beleza, onde. eu tô indo. Já consegui meu carro. Ufa. Nossa, tem um ali, coitada, cara. Tá sozinho andando, a Beleza, pé. calma. Ué, Sou é eu. você, cara? Eu aqui. Ah, caçou do carro. Vai Saí, na frente entra que no eu meu paro. carro. Vai, Vai, Pandinha. Gustavo. Segue o caminho, na vai. frente. Vou me segue. Segue a Pandinha. Vamos embora. O que vamos fazer agora que somos livres? Primeiro de tudo, Ai. vamos precisar de armas, senão a polícia vai pegar a gente de novo. Então, Então, me sigam. bora. Então, bora. Vai, Gustavo. Liga Segue a o farol, Pandinha. Pandinha, que tá à noite. Liga o farol que agora dá Oh, meu multa Deus. de dia e de noite. Não, Tem que ficar sempre ligado. aqui é rebelde, não usa farol, não. Vai, meu Deus do Não, céu. aqui tem que seguir as leis. Eu não quero voltar pra Eu não prisão. quero voltar também, não. Eu quero ir embora pra casa. Lá não tem Calma. cheeseburger. Lá só tem Segue. gororoba. Bora. Vou vir Vambora. pra cá. Não, Vira! Pandinha! Vira, Gustavo! Gustavo é um péssimo Nossa, motorista! Cuidado com a pera. polícia! Cuidado com a Não, polícia! mentira! Você não vai conseguir Mentira! voar! Eu posso pilotar um helicóptero? Será que você Não. consegue? É o desafio e tanto, hã? Vai lá, Kai. Ai, Será que você consegue? Eu confio, vai. tá dizendo que eu não posso. Eu tô apertando aqui o E e não Eu vai. acho que você não tem. Você não pode, cá. Eu não tenho a carteira. Vamos se equipar antes de qualquer coisa. Vamos. Entrei, Vai vai, cá. Gustavo. Me segue, Gustavo. Segue a Pandinha aqui, onde Segue. nós temos uma aventura em tanto. Hã? Nossa, mano. O Gustavo é Bati muito aqui, ruim de calma. roda. Agora eu descobri Não, como é que a gente deixa foi cair. preso. Ai, o É, Gustavo. pô. Ai, eu não queria falar isso. Eu atropelei alguém. Não foi porque você Você atropelou, atropelou não. Foi porque a gente tava quem? fugindo da polícia e você não Ó, conseguiu. Pandinha, não para assim. Vai. Abriu, Você abriu. não sabe dirigir? Meu Deus, vocês são tudo ruim, mano. Gustavo, Matricola. cuidado! Ai, atropelou o cara. Caramba, Gustavo!
Pera, pera. Isso, boa. Vai, vai. Um de cada vez, pelo amor de Deus. Ai, deixa eu sair. Vou pegar a arma. Desce o carro, vamos. Aqui, aqui. Pega uma roupa aqui. Vamos trocar de roupa. Trocar de roupa. Troca, beleza. Troca. Ok. Aqui tem uma arma, tem uma pistola. Pera, a minha não trocou não. Como é que eu troco de roupa aqui? Eu acho que já trocou, mas por alguma razão, só deixaram roupa de presidiários aqui. Então a gente tem que tomar muito cuidado. Eu preciso de uma arma. Como é que eu pego essa arma? Só pegar com... Vai. No... Pronto, é agora. Beleza, beleza. Conseguiu, Ká? Não, não consegui. Tem que pegar. Vai. Como que eu pego? Ela, não não consigo pegar essa arma. Segue sim, Ká. Vai lá. Só clica em cima dela. Ah, era só isso? É. Depois aperta um. Olha, aqui eu acho que tem refrigerante, não, entendeu? Não tá indo, não tá indo. Ai, aqui, pronto. Aqui tem um lugar pra subir. Vamos. A Ká já subir. Conseguiu a arma, Ká. Consegui. O que, que vocês acham de a gente fazer uma ação? Aproveitar que tá tudo quieto. O que, que a gente pode fazer? Olha, tem uma outra arma aqui. Tem. Deu um tiro! Isso. Ai, meu Deus do céu! Calma, calma, relaxa. Calma. É gente do nosso time. Que tal a gente roubar o banco? Só que a gente precisa de um cartão, a gente precisa encontrar o um policial e tentar roubar ele. E se formos pegos de novo e voltar pra prisão? Ai, meu Deus, não! Temos armas, vai dar tudo certo. Vai, entra aí, Gustavo. Vamos. Leva Ká, me segue. Vamos então. Vai, Gustavo. Só segue. Agora sou eu! Agora é eu que dirijo a bagaceira! Ave Maria, meu Deus do céu, o que é isso, Ká? Calma, calma, que é dirigidora de. Ai. Eita, caraca! Me segue, calma. Parecia uma Beyblade! Quase que nós perdemos uma amiga, Gustavo. Eu estou bem. Ai, meu Deus, eu bati a cabeça, mas eu tô bem. Ai, bati de novo, mas tudo bem. Vai, vamos. Vamos. Tem que tomar cuidado com a polícia. Eu acho que tem um policial aqui. Toma cuidado. Ó, aqui é a joalheria. Ih, tem um ladrão. Meu Deus do céu. Eu acho que eles querem roubar a joalheria. E agora, o que a gente faz? Precisamos de um cartão, Onde? Mas antes a gente precisa encontrar o policial. Ai, meu Deus. Precisamos encontrar o policial. Aonde vamos encontrar esse policial? Eu não sei, será que ele voltou pra prisão? Deixa eu ver pra Ká. Ah, aqui é sem saída. Nossa, Ká, não. Cuidado. Calma. Aqui é... Vamos ver se... Dirijo muito bem. Ó, tem um helicóptero ali. Será que é a polícia ou é a galera aliada? Eu vou dar uma olhada por aqui, uma olhada pro outro lado. Ai, deixa eu vir aqui. Ah! Me segue! O quê? Eu tô indo embora da cidade? Pra onde você foi, Ká? Não sei, eu quero a liberdade. Ah! Precisamos encontrar policial. Tô tentando encontrar aqui algum, mas armaram parece que... Armaram emboscada com a polícia. Armaram? Tô voltando pra cidade. Pra que lado você foi? Sei lá, tô indo. Ai, que... Meu do céu, que perigo. Tô voltando. Cara, volante, perigo constante. Calma, que é dirigidora, fio. Perigo dobrado. Ai, onde que tá a joalheria? Pra que lado você foi? Eu tô perto da garagem. Tá, beleza, vou voltar lá na garagem. Não é essa. Qual? Aqui? Nossa, tem um helicóptero. Olha o helicóptero, Gustavo. Os bandidos estão indo embora voando. Ah, meu Deus. Estão levando um cachorro junto. Vamos. Meu Deus. Pera. Ai, não consigo dirigir, Gustavo. Ele ficou preso. Ai, meu Deus. Pera. Ai, caraca. Tem muito tempo que eu não dirijo. Já tem 10 anos que eu tô presa. Ai. Aqui, eu tô tentando entender o que você tá fazendo, Ká. Eu tava tentando sair do beco. Oh, o cara com a Ferrari? Caraca, Lamborghini. Nossa. Meu Deus. Pera. Eu consigo entrar aqui? Como é que eu saio desse carro? Acho que trancou. Aí, pronto. Precisaríamos de um cartão, mas eu não consigo ver polícia. Eles não trabalham nessa cidade? Eu acho que aconteceu um apocalipse zumbi nessa cidade. Ah, deve ter sido. Olha, tem dois vindo ali. Será que é bandido? Deixa eu ver. É, bandido? Bora ver. Eu vou correr até lá. Ai, que é. As perninhas eu tô gordas. Tô pensando, Ká, em voltar pra prisão. Nossa, eu tô gordinho. Eu acho que é bom a gente voltar lá mesmo pra conseguir um cartão. Oi! Pera. Ai, me joga seu cabelo, adorei. Pera. Pera. Ah, pronto, vamos. O cara pegou nosso carro. O cara pegou nosso carro. O Gustavo tá a pé. O cara pegou o carro do Gustavo. Ai, meu Deus. Calma, eu vou pegar o carro aqui. Meu Deus, eles correm. Esse aí não dá pra pegar. Nossa, você perdeu o carro de fuga, Gustavo. Meu Deus, Gustavo. Nossa, ele trancou o carro. Pera.
Meu Deus. Ai, meu Deus. O cara tá conversando cara ainda, mandou. Carro. Falou que você tá enchendo o saco, Gustavo. Nossa. Você tem que sair, ele roubou o carro de fuga. Ele roubou o seu carro, Gustavo. Não. Ele roubou meu carro. Meu Deus. Oi. Peraí. A gente somos prisioneiros sai. Que fomos roubados. Meu Deus do céu. Eu tô tudo tão errado. O que tá acontecendo? Que é isso? Que é isso, meu carro? Calma, tá bom. Meu Deus. Ah, oxi. Aí, ele saiu do carro. Pega, Gustavo. Pega. Vamos. Tá trancado. Que ah, já fez? Era. Ele roubou o carro e ficou pra ele pra sempre. Gustavo, você é o primeiro ladrão que é roubado, mano. Bora, Pandinha. Ai, eu você fiquei é pra trás. Puta. Ah. Vamos fazer o seguinte, então. Vamos voltar pra prisão e bolar um plano pra invadir o banco. Vamos lá. Então pode ir, Pandinha. Pode dirigir que eu vou aqui em cima.